A paz do Senhor Jesus. Quantos continuam alegres por estarem na presença de Deus? Pois a Bíblia nos faz entender que na presença do Senhor há fartura de alegria. E por isso nós estamos alegres, porque estamos na presença do nosso Deus. Nesta oportunidade maravilhosa, eu quero ser grato a Deus por mais uma oportunidade que Deus me confia de estar em uma santa tribuna, no afã de estar falando as verdades do reino eterno. Nesta feita, eu também quero ser grato a Deus pela vida do ilustre e estimado pastor desta igreja deste campo, pastor Raul Cavalcante, a qual temos uma grande estima por ele, por toda a sua família, por todo o legado que este grande homem de Deus tem, não somente aqui na cidade de Imperatriz, mas também no Brasil. Deus continue lhe abençoando, meu pastor, de forma especial. Quero louvar a Deus pela vida do evangelista Fábio e da sua esposa missionária Evânia. Que Deus continue abençoando este casal abençoado de forma especial. Eu quero louvar a Deus pela vida da minha companheira, da minha esposa, missionária Fabíola, ela que é a pregadora. Eu sou só um contador de história, mas quem prega mesmo é ela. Deus continue abençoando ela de forma especial, essa mulher de Deus. Eu quero fazer menção do meu amigo Francisco Almeida, homem de Deus que está ali. Já estive pregando em festa aqui em Imperatriz que ele me trouxe, assim como o pastor Wilson, também nosso. Olá, voltamos rapidinho da Sala Viva. Estamos com o nosso repórter Wellington Araújo nesse momento, se dirigindo para falar com o nosso pastor presidente, para ele dar uma saudação especial para você que está aí nos acompanhando. Somos quase 100 pessoas assistindo o culto online. A nossa igreja online, cada dia que passa, cresce mais e nós queremos agora deixar esse espaço especial aqui para o nosso pastor presidente falar com você. É com você, Wellington. Muito bem, Dinamara, estamos aqui com o nosso pastor presidente Raul Cavalcante Batista, que vai dar uma saudação para os nossos telespectadores, as pessoas que nos assistem essa transmissão desse culto maravilhoso. Pastor Raul, glória a Deus, casa cheia hoje nessa terça-feira. Nós estamos aqui numa festa do Ministério de Homens de Oração, um momento assim muito agradável, que começou ontem, né? No Vitória Evento, onde os homens estiveram ali reunidos, ouvindo a palavra de Deus, e hoje viemos ofertar a Deus nosso culto de ação de graças pelas conquistas, pelas vitórias alcançadas até aqui. Por isso eu quero cumprimentar todos os nossos irmãos, nossos amigos que nos acompanham, que Deus abençoe. Vamos participar do culto, vamos ouvir a palavra de Deus, sentir o seu poder. Muito bem, então, esse é o nosso pastor presidente Raul Cavalcante Batista, e nesse momento nós estaremos acompanhando a palavra de Deus. Nesse momento, compartilhe essa transmissão aí, pelo menos 5 pessoas, para elas também serem abençoadas, tá bom? Agora a palavra de Deus, e é com você, Dinamara. É isso, seja um missionário ativo, agora mais do que nunca. Clique nesse link aí, nesse aviãozinho, compartilhe essa transmissão e leve a palavra do Senhor mais longe. Vamos ouvir a ministração da palavra. Nos dê um sinal por bondade, dizendo glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor. E havendo escapado, diga comigo, e havendo escapado, glória a Deus, então souberam que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros usaram conosco de bondade, acendendo uma grande fogueira, nos recolheram, e a todos, por causa da chuva que
que caía e por causa do frio. Os irmãos podeis assentar por bondade. Enquanto os irmãos se assentam, eu quero louvar a Deus pela vida do pastor lá do Piauí, o pastor Elvis. Que Deus continue lhe abençoando de forma especial, tá bom? Meus queridos e amados irmãos, ouvintes da santa e eterna palavra de Deus, os textos que neste momento fizemos a leitura não se tratam de textos desconhecidos, em primeiro aqueles que lê a Bíblia e os demais que ouvem a palavra de Deus. Haja vista que esta narrativa conta-nos mais uma das trajetórias do apóstolo Paulo, esse apóstolo que foi escolhido pelo próprio Jesus. Nós vamos observar que Paulo estava em um translado, sendo levado de Jerusalém para Roma, porque havia um propósito de Deus para Paulo em Roma. Quando nós observamos o capítulo de número 23 de Atos dos Apóstolos e versículo de número 11, nós vamos encontrar Paulo em uma fortaleza, depois de ter sido tirado do Sinédrio por via de uma confusão e judeus quererem tentar contra a sua vida. Paulo é levado para uma fortaleza. Enquanto Paulo é levado para uma fortaleza, um grupo de cerca de 50 judeus colocou no seu coração que não iriam comer nada, que não ia se alimentar de nenhum tipo de alimento enquanto Paulo não estivesse morto. Eles resolveram fazer um propósito, eles resolveram fazer um sacrifício, eles resolveram, meu amigo pastor Clebson Bandeira, eles resolveram jejuar, e só iria quebrar o jejum depois que eles vissem Paulo morto. Paulo na fortaleza, Paulo com certeza, Paulo estava aflito, porém a Bíblia diz que Jesus Cristo chegou perto, chegou do lado de Paulo e disse: tem bom ânimo, disse: tenha coragem. Essas palavras de maneira alguma foram faladas pelo Senhor sem nenhum sentido. Se houve a necessidade de Jesus falar desta forma com o apóstolo Paulo, é porque com certeza Paulo estava com medo e talvez pensando que o propósito de Deus na sua vida havia chegado ao fim. Mas Jesus chega do seu lado, diz para ele não temer. Deixai-me dizer algo nesta noite: não importa a quantidade de pessoas que se levantaram contra a tua vida para ver o teu final, para ver você parar de pregar, de cantar, de pastorear. O que importa é se Jesus está do teu lado. Se Jesus está do teu lado, pode ficar tranquilo que o resultado não vai ser favorável aos teus adversários. Eles diziam que iriam acabar com o apóstolo Paulo. Aí Jesus chega do lado dele e diz: olha, Paulo, tenha coragem, porque importa
que assim como tu testemunhou do meu nome em Jerusalém, tu também testemunhe lá em Roma. O que Jesus estava dizendo para Paulo era: ainda não acabou, ainda não chegou ao fim, tu ainda está dentro de um propósito divino, tu ainda está dentro de um propósito eterno, tu ainda está dentro de um propósito celestial. E deixa eu dizer isto para você que veio aqui nesta noite: se tu ainda está dentro de um propósito de Deus, pode se levantar quem se levantar, pode tentar querer te parar quem quiser tentar. O importante é que Jesus não está do lado de quem quer te parar. Se Jesus está do teu lado, ainda não acabou. Se Jesus está do teu lado, ainda não chegou ao fim. Paulo é entregue a um centurião por nome de Júlio, da corte Augusta, para ser levado a Roma. Agora perceba que quando ele pega o segundo navio, este navio vai enfrentar uma grande tempestade. E deixa eu dizer uma coisa para você: não é porque nós estamos dentro de um propósito divino que as tempestades não nos alcançarão. Estar dentro de um propósito divino não quer dizer estar isento às tempestades. Uma coisa é certa, é que nenhuma tempestade é capaz de parar aquele que tem Jesus ao seu lado e está dentro de um propósito de Deus. Talvez você está açoitado pela tempestade, e quem sabe você já disse que dessa parece que você não vai escapar. Mas deixa eu te dizer, o propósito que você está inserido é maior do que qualquer tempestade que se levante. Se você acredita nessa palavra, levanta a tua mão assim e dá pelo menos uns 5 glória a Deus para estremecer esse lugar. Diz a Bíblia que aquela tempestade pegou aquela embarcação, pegou aquele navio de tal forma que já fazia vários dias que aquela tripulação não via a luz do sol, não via a luz da lua e também não via o brilho das estrelas. Perdeu a esperança aquela tripulação. Eles perderam tanto a esperança que eles não quiseram se alimentar. E não era porque não tinha alimento, era porque a fome se esvaiu diante da angústia, diante da situação que eles estavam enfrentando. Só que coisa boa é estar perto de alguém que está dentro de um propósito de Deus, porque quando acaba as esperanças e tem alguém dentro de um propósito divino, pode até a estrela não brilhar, pode até o sol não aparecer, pode até a lua não aparecer, mas quem está debaixo de um propósito aparece com uma palavra, e a palavra que ele aparece não é dele, a palavra que ele aparece é uma palavra de Deus. Parecia que seria o fim, aparece Paulo com uma palavra profética dizendo: aqui ninguém vai morrer, porque sempre quem está dentro de um propósito divino, ele tem
tenho uma palavra de Deus de esperança. O que eu vi nesses dias de pandemia foi vários profetas aparecendo nas lives, aleluia, colocando mais medo em um povo amedrontado, colocando mais pavor em um povo que já estava medroso. Mas quem estava dentro de um propósito de Deus, no meio dessa situação, ele se levantou com uma palavra profética e disse que Deus estava no controle da situação. E deixa eu te dizer para você nesta noite, o Deus que falou para você que você iria escapar, Ele vai cumprir, e tem cumprido com a sua palavra. Paulo disse: olha, para o navio não tem mais jeito, mas aqui ninguém vai morrer. Não tem jeito para o navio. Quem souber nadar vai escapar nadando. Os que não souberem nadar tem duas opções: ou vai pegar uma tábua, ou algum estilhaço do navio, que sobrar, pega, mas ninguém desta embarcação, deste navio, vai morrer. Perceba que o Deus que te fez a promessa, dizendo que tu ia escapar desta, Ele é fiel para cumprir. Se tu não escapar nadando com os teus próprios braços, Deus vai enviar uma tábua para você ficar em cima. E se não tiver uma tábua, pelo menos um pedaço do que restou do navio vai ser o suficiente para tu te empendurar e colocar os teus pés no chão novamente. Mas a palavra de Deus é fiel e é verdadeira. Diz a Bíblia que os cerca de 276 tripulantes, aleluia, chegaram do outro lado. Chegaram do outro lado. O que me chama a atenção aqui é que quando eles vão chegar do outro lado, a Bíblia diz que já tinha aí, aleluia, uma fogueira acesa. Perceba que eles chegaram molhados, porque eles estavam escapando de um naufrágio. Chegaram com frio, mas já tinha uma fogueira acesa. A Bíblia diz que, aleluia, os bárbaros acenderam uma fogueira, aleluia, agindo de muita bondade. Louvado seja o nome do Senhor. E bondade por quê, pastor? Porque coisa boa, irmão, é um fogo aceso, aleluia, para quem está com frio. Bondade por quê, pastor? Porque coisa boa é uma fogueira acesa nos dias de frieza. Todo tempo de frieza tem que ter uma fogueira acesa. Louvado seja o nome do eterno Deus. Sabe por quê? Porque quem tem um propósito de Deus não pode morrer na frieza. É por isso que eu vim dizer aqui nesta noite: talvez você acabou de escapar de um naufrágio, está com frio, mas eu quero te dizer que já tem uma fogueira que está acesa para te esquentar, e tu não vai morrer nesta frieza. Louvado seja o nome do eterno Deus. Aleluia. Aí diz a Bíblia que quando eles chegaram, uma fogueira já estava acesa. Se a fogueira já estava acesa, não foi Paulo que acendeu, não foi Paulo que acendeu aquela fogueira. Quando ele chegou,
a fogueira já estava acesa. Deixai-me dizer algo nesta noite para os meus irmãos. Há vezes, aleluia, que Deus escolhe eu, às vezes Deus escolhe você para acender o fogo. Louvado seja o nome do eterno Deus. Quantas das vezes Deus não já te usou para acender o fogo na vida de alguém? Quantas das vezes Deus não já te usou para que através da tua vida o coração de alguém voltasse a incendiar novamente? Quantas das vezes Deus não já te usou para fazer alguém se esquentar novamente? Quantas das vezes você pegou uma igreja fria? Quantas das vezes você pegou um culto frio? Quantas das vezes você chegou num congresso frio e Deus te usou para acender uma fogueira naquele lugar? Aleluia! Mas tem vezes, meu irmão, que quem chega com fogo não somos nós. Às vezes quem Deus usa para acender o fogo não é nós, porque muitas das vezes quem está precisando deste fogo aceso para nós, aceso, somos nós. Quantas das vezes, aleluia, foi você que acendeu fogo para alguém que Deus usou, mas tem vezes quem está precisando é você. Às vezes quem chega com frio é você. Às vezes quem vem do naufrágio é você. Às vezes você prega, você canta, você é cheio do Espírito Santo. Todo mundo lhe conhece como um crente fervoroso. Todo mundo lhe conhece como um crente cheio do Espírito Santo. Mas tem vezes que você acaba de vir do naufrágio. Aleluia. Tem vezes que você acaba de vir do naufrágio e chega com frio. Mas o Deus que usou muitas vezes você para acender o fogo para alguém, vai usar alguém para acender o fogo para você. Aleluia. Louvado seja o nome do eterno e poderoso Deus. Ninguém sabe o nome de quem acendeu o fogo, porque Deus gosta desse negócio. Às vezes Ele usa alguém que nem nome tem. O que importa é que o fogo seja aceso. O que importa é que a fogueira seja acesa. Aleluia, louvado seja o nome do eterno Deus. Porque o que não pode faltar na nossa vida é uma fogueira acesa. Louvado seja o nome do eterno Deus. Quando Paulo agora se esquenta, sabe o que Paulo vai fazer? Paulo vai pegar gravetos para alimentar a fogueira que já estava acesa. Aleluia. Porque todos quantos estão dentro de um propósito de Deus, aleluia, Ele sempre gosta de alimentar o fogo, independente se foi Deus que usou ele para acender ou usou outra pessoa, isso não importa. O que importa, irmão, é que se no dia de frieza que nós estamos vivendo, se tiver uma fogueira acesa que Deus usou alguém para acender, já está de bom tamanho. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar os gravetos e alimentar o fogo, porque crente pentecostal, quanto mais fogo, mais glória. Quanto mais glória, mais poder. Quanto mais poder, mais avivamento. Eu nunca vi um crente que gosta de fogo ser um crente frio, ser um crente gelado, ser um crente iceberg. Todo crente que gosta de fogo, pode observar que ele é diferente. Ele anda diferente, ele profetiza, ele marcha, ele sapateia, e não tem problema nenhum sapatear, desde que esteja cheio do Espírito Santo de Deus. Paulo vai catar gravete. Por quê, pastor? Porque
Paulo é daquele tipo de crente que gosta de ver o fogo aumentar. Paulo é daquele tipo de crente que ele não gosta de ver o fogo se apagar. Paulo entendeu que o fogo deverá arder continuamente. Louvado seja o nome do eterno Deus. Paulo é daquele tipo de crente que não gosta de ver um culto frio. Paulo é um tipo de crente que não gosta de ver um culto gelado. Paulo é um tipo de crente que gosta de ver o fogo pegar, a glória descer, aleluia, Deus se manifesta, porque Deus se manifesta no fogo. O Espírito Santo se balabanda, caia, sé. Deixa eu ver se tem crente aqui que gosta de fogo. Deixa eu ver. Levanta a mão para me ver. Só os crentes fervorosos. Aleluia. Mas Paulo tinha opção. Paulo só foi catar graveto porque Paulo gostava do fogo. Porque, irmão, em um dia de frieza, nós temos duas opções. Quais são as opções, pastor? Ou apagar o fogo, ou aumentar o fogo. Perceba que estava chovendo. Se Paulo fosse um dos quantos tem hoje em dia, aleluia, na igreja, porque aqui e acolá aparece um querendo apagar o fogo. Se Paulo fosse desses, aleluia, em vez de catar graveto, Paulo tinha ido pegar água. Estava chovendo mesmo. Ele tinha pegado água para apagar o fogo, porque tem uns apagador de fogo, existe uns apagadorzinhos de fogo. Mas eu vim dizer aqui nesta noite que quem gosta de fogo não joga água, joga graveto. Se tu veio aumentar a fogueira, então dispensa água, pega graveto, porque hoje o fogo tem que aumentar. Oh, aleluia. Eu fico encabulado que tem uns que às vezes eles passam 4 anos, aleluia, numa classe estudando teologia, e tudo que ele aprende é apagar fogo. Parece que ele estuda só para bater em quem gosta de fogo. Parece que ele estuda só para menosprezar quem gosta de fogo. Irmão, quem gosta de fogo é diferente. Aleluia. Faça um curso de teologia, se você puder, mas não dispensa o fogo, não dispense a glória de Deus. Ebarachandarai. Aleluia, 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 aleluia. Tem uns batedorzinhos, tem uns batedor que crente não pode levantar a mão, que crente não pode sapatear, que crente não pode marchar, que não precisa disso. Para quem é gelado, não precisa disso mesmo não. Para quem é frio, não precisa disso não. Mas um crente igual Paulo, um crente igual você, aleluia, um crente igual nós, aleluia, que só se esquenta no fogo. Se não tiver fogo, nós morre. Tem que ter fogo, tem que ter. Pode observar que os crentes que gostam de fogo, eles conhecem as igrejas frias. Aí ele diz: para lá eu não vou, eu vou para onde tem uma fogueira acesa, porque eu gosto é de fogo. Oh, Ramandarabra-Xandarai. Aleluia. Pode observar, quando vai dizer assim: vamos agendar o pregador para pregar, a cantora para pregar. Quem é que quer um pregador gelado, meu irmão? Quem é que quer uma cantora iceberg, minha irmã? Ninguém quer. Aleluia. O que é que eles perguntam? É fogo, é? Aleluia. Tem fogo na vida? Tem. Então pode trazer, porque quem gosta de fogo vai ajudar o fogo a aumentar, a glória a descer. Paulo foi catar gravetos. Aí lá vem Paulo com um feixe de graveto. Perceba que ele vem
com um fecho de graveto. Está tudo tranquilo, ó. Aleluia, está tudo tranquilo. Mas à medida que Paulo vai se aproximando da fogueira, à medida que o negócio vai esquentando, à medida que o negócio vai começando a ferver, aí a víbora sentiu o calor. Enquanto ela não tinha sentido o calor, ela estava à vontade na frieza. Porque pense numa coisa que gosta de frieza, é víbora. Víbora gosta de frieza. Víbora gosta de culto frio. Víbora gosta de crente gelado. Aleluia. Mas deixa ela sentir o calor do fogo para tu ver se ela fica. Quando a Bíblia diz que quando ela começou a sentir só o calor, aleluia, pastor Clébson Bandeira, meu pastor Raul, quando, aleluia, ela sentiu só o calor, diz a Bíblia que ela foge, aleluia, fugindo, ela vai e morde a mão de Paulo. Deixa eu te dizer, meu irmão, aleluia, culto frio, a serpente é o melhor ambiente que ela gosta. Aleluia, culto frio, meu irmão, não bota víbora para correr. Crente gelado não bota serpente para correr. Para botar víbora para correr, tem que ter fogo. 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 Deixa eu perguntar se tem fogo aí. Se tem fogo aí. Se tem fogo aí. Se tem fogo aí, então adora. Então adora. Porque onde tem fogo, a víbora não fica. Quando ela sente a quentura, ela fugindo, ela morde a mão do apóstolo Paulo. Mordendo a mão do apóstolo Paulo, perceba, aleluia, que aquela víbora era uma víbora venenosa. Ela até mordeu, mas o veneno não fez efeito. Aleluia. E por que, pastor? Porque veneno de víbora não faz efeito na vida de quem está vivendo o propósito de Deus. Aleluia. Deixa eu dizer, quem está vivendo dentro de um propósito divino, que o pensamento dele é propósito de Deus, que ele amanhece pensando no propósito de Deus, que ele passa o dia pensando no propósito de Deus, que ele passa, chega à noite, ele está dentro do propósito de Deus. Nunca que a serpente vai ter sucesso contra a vida de um crente que, além de gostar de fogo, está dentro de um propósito eterno. Fica de pé comigo toda a igreja. Tem fogo aqui nessa noite, tem uma fogueira acesa aqui nessa noite. Tem uma fogueira acesa aqui nesta noite. A víbora mordeu a mão de Paulo. Mão fala de obra. A víbora não vai ter sucesso, aleluia, contra a tua vida. A víbora não vai parar a obra que Deus tem contigo. Tem gente com medo da víbora, achando que vai parar por causa da picada da víbora. Deixa eu te perguntar, o que é mais poderoso? É o que ficou do teu lado e disse que tu ainda tem alguma coisa para fazer para ele, ou é o veneno de uma víbora? Quem é que tem mais poder? É o Deus que te chamou, ou é a víbora que te mordeu? Se é quem te chamou, fica tranquilo que essa víbora não vai acabar com a obra, com o projeto que Deus ainda tem na tua vida. Pega na mão desse crente que gosta de fogo aí, pega na mão desse crente que gosta de fogo, pega, aleluia. Fecha o corredor aqui, ó, fecha o corredor, pega isso, fecha o corredor aqui, ó, fecha aqui do outro lado, fecha, pega na mão desse crente aí, aleluia, diga pra ele: agora nós vamos catar graveto, ó. Já tem crente sendo
sendo cheio ali, ó. Já tem crente recebendo ali, ó. Alabracanda, pega na mão desse crente. Aleluia, fecha o corredor até o final dos dois lados, vai. Fecha até o final, fecha. Alai, Kenduria, Barachandará. Eliminou que a fácia. Reteia, Nagaxandarai. Aleluia. Levanta a mão desse crente que gosta de fogo aí, levanta. Levanta a mão dele até lá em cima. Levanta a mão desse crente até lá em cima. Urimicália, céu. Tenúbia canto ré, retube de plouvia série candúbia, reduliminou que impéria pai, ereia calabrachone que nubi de plouvia sé, tenubi necou mideia garabarachúria, que núbia calamandarai. Aleluia. Eu vim dizer para você que tu está inserido em um propósito de Deus. Ninguém vai te parar, nem a tempestade, nem o frio, nem a víbora. Você que está pegado na mão desse crente, levanta a mão dele assim, levanta. Aleluia. Deixa eu dizer uma coisa. Talvez você pegou na mão de alguém que depois do naufrágio, aleluia, depois do naufrágio ele tem vivido uma frieza. Talvez você está pegado na mão de alguém que ninguém nunca diria que hoje ele estaria no culto. Ninguém diria que ele iria escapar. Perceba que a Bíblia diz: tendo escapado. Aleluia. Levanta a mão desse crente que escapou aí contigo, esse que escapou. Alabandarabachandarai. Aleluia. Diga para ele: se tu escapou, aleluia, é porque Deus ainda tem um negócio contigo. Diga: se tu escapou, aleluia, é porque Deus ainda tem um negócio contigo. Se tu escapou, não fica no frio, vai para a fogueira. Aleluia. Porque tem crente aqui que a única coisa que ele tinha era só uma profecia que ele não ia morrer, mas ele nem mesmo ele tinha esperança. Aleluia. Mas já que você escapou, então deixa eu dizer, se você escapou, não viva na frieza. Se tu escapou, não viva nessa, não. Se tu escapou, vai para a fogueira. Se tu escapou, vai para perto do fogo. Se tu escapou, vai catar graveto. Solta a mão dele, fica onde você está. Solta a mão dele. Agora levanta as duas mãos da onde vem o nosso socorro. Vai, o mais alto que você, calabranxandarai. Quem é que pode adorar com a mão levantada, agradecendo ao Deus que te fez escapar, ao Deus que nos fez escapar, ao Deus que nos fez escapar, ao Deus que nos deu escape? Talvez eu estou falando para alguém que nesse período de naufrágio, nesse período de pandemia, esteve na UTI, aleluia, esteve até entubado. A tua família não pensava que tu ia escapar, aleluia. Ninguém pensava que tu ia escapar, até mesmo você mesmo pensou que não escaparia. Mas se tu escapou, é porque ainda tem um propósito de Deus na tua vida. E se tem um propósito de Deus, não viva esse propósito na frieza. Vai pro fogo, vai pra fogueira, vai com a calabra xandará. Aleluia. Eu vou pedir pro Espírito Santo começar a tocar nos crentes que trouxe graveto, naqueles que veio se esquentar, e nos que trouxeram graveto, aleluia, para aumentar esse fogo. Talvez tenha alguém aqui que acabou de vir do naufrágio, está com frio, mas hoje ele vai sair daqui com a sua alma quente, com o seu coração fervendo. Deixa eu ouvir o barulho de quem já começou a se esquentar. Deixa eu ouvir o barulho de quem
já começou a se esquentar. Deixa eu ouvir o barulho de quem já começou a se esquentar. Deixa eu ver se tem alguém que já começou a se esquentar. Aleluia, porque crente que começa a se esquentar, ele fala em línguas estranhas, ele sente o poder, ele sente a labraça, aleluia, aleluia, aleluia. Só fica na frieza quem quiser. Essa igreja é imperatriz, tem uma fogueira acesa, aleluia, que alguém mesmo que tente não vai conseguir apagar essa chama que está acesa. Deixa o teu coração incendiar. Tem alguém aí na fogueira, tem alguém aí adorando, tem alguém aí sentindo a presença de Deus. É com o coração ardendo que Jesus quer te usar. Aleluia. Perceba que Paulo não morreu, e Paulo terminou chegando em Roma e fazendo o que? Aleluia, Jesus tinha falado que ele ia fazer. Meu irmão, você vai chegar aonde Deus determinou que você chegue. Aleluia. Quem tentar te parar vai trabalhar em vão. Quem tentar, aleluia, atrapalhar, vai se esforçar sem ter resultado positivo. Por quê, pastor? Porque Jesus está do teu lado e tu está dentro do propósito de Deus. Ponto final. Tu está dentro de um propósito de Deus. Guarde essa palavra no teu coração. Aproveitando que tu está em pé, olha para ver se do teu lado direito ou do esquerdo não tem uma pessoa que está distanciado, ou até mesmo aí nunca foi evangélico. Vê se perto de você não tem alguém que chegou nesta noite distanciado. Se tem alguém, convida essa pessoa para se reconciliar nesta noite. Aleluia, porque esta noite é uma noite que Deus preparou para mudar vidas. Aleluia, você que é crente e tem alguém perto de você, traga. Eu já vou perguntando onde é que está a primeira pessoa que quer Jesus. Já está vindo a primeira. Aleluia, onde é que está a segunda? A primeira está vindo chorando. Cadê a segunda que vem? Louvado seja o nome do eterno Deus. Aleluia, convida aí. Talvez perto de você tem alguém que está precisando se reconciliar, fazer um concerto com Deus. Cadê a segunda pessoa que vem? Vem depressa, que Jesus, Ele quer perdoar os teus pecados, Ele quer te ajudar. Talvez você nunca mais terá uma oportunidade como esta. Quem sabe esta é a última vez que tu entra em uma igreja. Portanto, eu não poderia deixar de fazer esse apelo, porque este é o apelo que pode mudar a tua direção na eternidade. Louvado seja o nome do eterno Deus. Tu pode ter 10, tu pode ter 30, tu pode ter 100 oportunidades pela frente, mas pode ser que esta pode ser a última oportunidade que você tem. Já estão trazendo lá, parece que estão trazendo a segunda pessoa. Aleluia, traga a segunda pessoa. Louvado seja o nome do eterno Deus. A terceira pode vir também. Talvez eu estou falando para alguém que está distanciado, que já tentou tirar até a sua própria vida, porque uma vida mundana não tem brilho, não tem cor. Uma vida mundana não tem esperança e nem expectativa. Quem sabe Satanás já falou no teu ouvido para você pegar uma corda, uma arma ou um veneno e tirar a sua própria vida. Mas essa noite é uma noite de oportunidade. É os dois, é? Aleluia. Cadê a quarta pessoa que vem? Jesus quer te salvar. O meu tempo já encerrou. Já estão trazendo lá a quarta pessoa. Já está vindo a quarta. Aleluia. Cadê a quinta? Cadê a quinta pessoa? Parece que, cadê a quinta pessoa? A quarta já está vindo. Louvado seja o nome do eterno
eterno Deus. Aleluia. Hoje é noite de salvação aqui nesse lugar. Louvado seja o nome do Eterno. Cadê a quinta pessoa? Vem depressa, que eu já vou encerrar, já vou entregar o microfone. Aleluia. Mas eu quero que você não desperdice essa oportunidade. A tua vida tem ido de mal a pior. Deixa eu dizer uma coisa para você. Aleluia. Você que não é evangélico porque está distanciado, deixa eu dizer só mais uma coisa para me encerrar. Se você um dia quiser ir embora desta cidade, basta você alugar um carro e levar as tuas coisas. Se lá para onde você for, você não se agradar, é só você alugar um carro de volta e voltar para essa cidade. Mas eu quero dizer que alguém que perde a sua vida distanciado ou sem Jesus, quando ele chega no lugar de tormento, a vontade de voltar é grande. Pena que ele não pode voltar mais. A oportunidade é para quem está vivo. Se você está vivo, aleluia, porque Deus ainda está te dando uma oportunidade. Eu já vou orar por esses, aleluia. Vem enquanto é tempo. Em nome de Jesus, estenda suas mãos para eles. Senhor nosso Deus e Pai, no nome de Jesus nós te apresentamos essas vidas. Apaga o nome delas do livro da acusação. Tira o nome delas do meio daqueles que estavam contados para a perdição, mas coloca o nome deles no teu livro, o livro da vida.